Marcos Augusto Cardoso, de aproximadamente 54 anos de idade, foi vítima de uma tentativa de homicídio na tarde desta terça-feira, na Travessa Artur Azevedo, no bairro da Esperança. Ele foi alvo de cerca de 3 tiros, um na cabeça, outro no pescoço e um no peito. Ele foi trazido aqui para o Laura Vasconcelos por populares. Se submeteu a uma cirurgia e não resistiu. Veio a óbito. Nós conversamos com a esposa da vítima, Francisca Araújo, que fala e diz que o seu marido pagou com a vida uma conta que ele não devia. Antônio, eu digo para ti, eu quero justiça, porque ele morreu sem merecer. Pois é, ele morreu sem merecer, porque ele não tinha que matar ele sem merecer, porque ele não tinha as provas que ele matou ninguém. A senhora suspeita de quem teria atirado no seu esposo? Quem matou o seu esposo? A senhora suspeita? Rapaz, eu suspeito que foi o neto dela. Que foi o neto da, viu? Da dona Maria. Da dona Maria. A senhora suspeita o filho do Antônio? Pois é, porque eu digo pra você, porque é uma coisa dessa. Viu? Matar o homem sem precisão, sem merecer, que ele não merecia, se eu morrer. A família lá pensa, lá diz que o seu esposo teria feito uma casinha lá com o Antônio, levado o Antônio para a morte. O que é que a senhora tem a dizer a respeito disso? Eu acho que isso é mentira, menino. É mentira. É mentira, eu acho que isso é mentira, que ele não merecia isso não, como daquele não matava nem mosca. O que é que ele falava para a senhora em vida quando aconteceu tudo isso, seu esposo aí? Rapaz, o que ele falava para mim em vida é que mandou ele vir lá da pescaria comprar um gelo e 1 quilo de arroz, desse quilo de arroz ele se sumiu e não retornou mais. Não retornou mais. E quando eles foram juntos pescar lá. Eles foram juntos, aí todo mundo viu. Aí tinha esse velhinho lá em casa ainda agora, o velhinho dizendo pra mim, disse, dona, ele não pode mexer com a senhora, porque ele matou seu marido, foi sem precisão. Seu esposo, ele conhecia o Antônio, ele sempre pescava com ele, sempre saíam juntos? Não, ele nunca saiu junto com ele, não, só saiu nesse dia, porque ele chamou ele pra ir pescar. Quem chamou foi o Antônio, que chamou o Augusto? O Augusto, pra não ir só, chamou ele pra ir pescar e foi. Aí ele inventou de vir comprar 1 quilo de arroz e 1 gelo, e desse gelo desapareceu. Sim. Nesse caso, o Augusto morreu de graça, na sua opinião? Morreu de graça, senhor. Morreu de graça. Ele não merecia morrer, não. Ele morreu de graça. O que a senhora espera depois de tudo isso que aconteceu agora? Eu quero justiça, porque ele não merecia morrer, não, senhor. Ele morreu de graça. Visto que foi 2 menores que atiraram, é verdade? 2 menores. Ainda agora o rapaz chegou dizendo pra mim lá que foi 2 menores que atirou nele. E se eu quiser chamar o rapaz, ele disse que prova pra polícia. E esses menores possivelmente são netos da Maria Neu. Eu acho que na minha opinião, porque eu não conheço eles e nem quero pretender conhecer eles. Se eles pretendiam vingar, eles vingaram da pessoa errada. Eles vingaram na pessoa errada, porque ele não merecia, cidadão, morrer. Ele estava tão alegre para se aposentar, para resolver os problemas dele, e agora tirou a vida do rapaz sem merecer. O que seu esposo fazia agora à tarde no barzinho? Ele estava conversando, bebendo? Ele estava bebendo, rapaz, só ia bebendo no João Bobó, e eu atrás dele. Entendi. Viu? E tudo isso aí porque a informação que ele teria feito a casinha pro Antônio. Pois é. Segundo lá a família. É verdade isso aí? Pois é. Eu acho que não é verdade, não. Viu? Não é verdade, não. A senhora acha o que foi que aconteceu com o pescador que desapareceu? A senhora acha o que foi que aconteceu com ele, então? Rapaz, eu acho que aconteceu com ele porque eu disse pra ti, foi outra pessoa que matou ele e eles ficaram pegando um recho com esse esposo meu, dizendo que foi ele que tirou a vida dele sem ser. Pois é. Aí a culpa saiu pro pobre do Augusto sem merecer. E agora pagou com a vida. Aí agora pagou com a vida, né? Aí já pensou, se ele achar o suspeito que matou ele, é o que, ele vai dizer? Aí não, a senhora espera agora da justiça? Eu quero justiça, senhor. Eu quero justiça. Pois é, eu quero justiça e que eles também não se aproximam de todo mundo, que eu não quero conversa com ele, não. Os médicos disseram o quê? Que ele não resistiu à cirurgia? Ele não resistiu à cirurgia e morreu, tá aí. Onde foram os tiros? Rapaz, foi na cabeça e no peito esquerdo e no braço. Quantos tiros? 3 tiros. 3 tiros, foi. Morreu ainda agorinha. Como foi que surgiu essa história toda aí, e falaram a respeito disso tudo, que ele tinha participação? Porque o seu esposo, ele chegou até nas emissoras. Chegou nas emissoras, ele não merecia. Pra ajudar. Ajudar. Aí acharam ele, eu nem sabia. Quem disse foi meu menino, tava passando na televisão lá, meu menino disse que tinha achado as ossadas dele. Aí eles mataram uma pessoa errada, sem merecer, inocente, rapaz. A senhora já morava quanto tempo com ele? Rapaz, já tava com muitos anos que eu morava com ele. Qual era a idade dele? Era 54 anos. 54 anos. Ele tinha inimigos, você sabe falar? Não tinha inimigo, todo mundo gostava dele. Agora mesmo esse cidadão chegou lá em casa dizendo, se a polícia quiser prova, esse dor de menor não vai mexer com a senhora. Eu vi quando eles mataram o Augusto sem merecer. Dor de menor, um pilotão na moto e o outro na garupa. Morreu inocentemente. Mataram. Na sua opinião, alguém matou o Antônio e o seu esposo levou a culpa? Ele levou a culpa sem merecer.
viu? Eu agora fiquei só com esse meu filho, com essa tornozeleira no pé, tá aí. E eu fico com medo de ficar só dentro de casa, senhor. A senhora mora onde? Eu moro lá ali perto da academia, na rua do Urbano Santo. É Francisca do quê, senhor? De Araújo dos Santos. A senhora também tá com medo de morrer? A senhora tá com medo também de morrer? Não, porque eu digo pra ti, eu não devo nos poderes desses cabos, eu não devo. O homem disse agora pra mim lá, disse, dona, se a polícia precisar, eu venho aqui na sua casa. O homem disse que viu quando os cabos estavam matando ele.